desde 2016 com a Kombi, então quer dizer que tem 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 7 anos. E o que nós vamos fazer hoje é a segunda vez que nós fazemos na Kombi. Já éramos para ter feito mais vezes, mas acabamos não fazendo, até mesmo por conta que ela ficou parada há 2 anos. Mas eu acho que é muito importante porque isso previne e principalmente preserva a nossa Kombi. Então estou indo agora aqui na casa de um combeiro amigo também. Eu ia fazer isso em casa, a primeira vez que eu fiz em casa sozinho. Mas conversando com ele, do nada ele falou: não, Ivo, eu comprei esse material, tenho lá umas coisas lá em casa, aparece lá na minha casa no final de semana que nós vamos fazer. Então agora deu certo, nós agendamos aqui num domingo, que estava bom para ele e bom para mim também, de manhã, e agora estou indo aqui na casa dele. Eu estou fazendo isso agora porque antes da expedição, não sei se tu sabes ou não, vai ter a terceira expedição Kombi que nós vamos fazer aqui no Mato Grosso do Sul. E eu estou fazendo isso antes, que é para dar aqui um charme a mais nela. Nós já vamos mostrar o que é. E eu poderia fazer depois, mas eu acredito que fazendo antes vai ficar melhor cuidar dela. É um mimo que nós vamos dar aqui para a Kombi. E além disso, nós também vamos instalar alguns acessórios, algumas peças que nós compramos para meter aqui na Kombi. Uma delas foi a boia de combustível que nós já instalamos quando compramos o tanque de inox. Já tem uns vlogs aí anteriores. E agora nós vamos colocar também, nesse vídeo que eu vou mostrar, os outros acessórios que nós compramos para dar aqui um charme a mais para a Kombi. E além de dar charme, né, ela ajuda também a prevenir, porque é tipo uma proteção a mais que tem, que a Kombi vai ter aqui. Bem-vindo a mais um vídeo aqui neste canal. Se não me conhece, eu sou o Ivo do projeto Aprendendo pelo Mundo. Desde 2016 nós temos essa Kombi aqui, construímos ela com o objetivo de sair passado uns 4 anos, 2016 até 2020, esse era o nosso objetivo. Saímos em 2020, no dia do meu aniversário, dia 22 de 2020, para conhecer todo o Mato Grosso do Sul e depois o Brasil e por aí afora. Só que entretanto veio a pandemia e nós tivemos que parar. Nós saímos em fevereiro de 2020, a pandemia veio mais ou menos aí em março, abril. Nós estávamos chegando ali perto de Ponta Porã, quando surgiu essa notícia, e nós acabamos não seguindo mais. Então viemos para Campo Grande, fomos para Portugal, passamos lá uma temporada e agora estamos de volta ao Brasil. Já faz um ano que nós estamos aqui, estamos estruturando novamente a Kombi toda, já colocamos pneus novos, rodas, tu acompanhaste os outros vlogs aí, visto que nós estamos preparando ela, porque o nosso objetivo é sair novamente. Sim, não temos uma data ainda prevista, né? Uma data concreta, mas nós sabemos que, sei lá, daqui a um ano e meio por aí, nós queremos pegar a estrada novamente. Então estamos fazendo muitos upgrades aí na Kombi, estamos pensando em ter um ar-condicionado elétrico, uma bateria de lítio dessas novas, vou ter muita coisa nova para vir aí. Então não te esqueça de se inscrever no canal e agora bora para o vlog de hoje. Sabes o que é que foi? Eu vou te explicar. A primeira vez que eu, quando comprei a Kombi, eu não sabia, mandei lavar num lava-jato por baixo. E o cara, ou mandar assim por baixo, mas ó, ficou mandou, todo marcado aqui. Mandou forte, né? Secou. Não, é que secou na peça. Será que com a, vai disfarçando com isso aí? Vai, né? Ih, dá para ver bem, hein? Tens razão. Bem aqui embaixo. Olha,
acha que ela me enxerga e falou, ué, você pintou a Kombi? Pintou, mas aqui, olha bem a diferença daqui. Quem tá pra gente ver bem a diferença daqui pra cá? E aí, quando passa a mão, é outra vida. E aí, na hora que você for lavar, você vai bater água, não vai nem para, nem shampoo para mais isso, sabia? Pois é, vai fazer como na tua lá. Até o para-choque se encarga muito, né? Que a gente sempre mexe com a mão suja. É, a água suja, barrenta, né? Sim. Mas essa lateral, já fizemos aqui a lateral toda, como é que ficou bonita. Ficou top, hein? Espelho já. Finalizando aqui a parte de trás. Aqui dá para ver bem a diferença, hein? Ixi. Olha essa lateral aqui. Já aparece outro. Ficou bem brilhante já, hein? Terminamos agora de passar aqui o polimento. Olha como é que ela já ficou. Já aparece outra. Ixi. Parece que foi uma pintura. Que bom que ficou, hein? Olha ali onde bate o sol agora, para ver a diferença. Agora dá o banho final nela, né? Esse agora o produto é que, mano? É para dar um... É igual para tirar os resíduos da cera, da massa. Ah, tá. Agora tudo que é resíduo da cera e da massa. Depois esse produto sim. Passar o Synergy. Passar agora. Né? E agora com o pincel, ó, vamos passar aqui. Eu nem sabia desse detalhezinho do pincel para poder limpar melhor, né? Olha só como é que fica aqui tudo. Ah, porque esse preto agora que eu tô vendo que é da borracha, né? É da borracha com umas terras, ó. É. Ixi, olha tanto sai que tá assim daqui do barro, né, que tinha aqui. É, eu nunca tinha lavado assim com o pincel. Que eu fiquei grudado. É. Esse aqui. Ixi, olha a cor. Parecia que tava tudo, mas agora na hora que a gente passou. É. Esse pincelzinho, sem dúvida que ele faz a diferença, hein? Tem que comprar. Olha aqui a toda. Mas já dá para ver que ela agora escorre com mais facilidade, hein? Oh, agora estamos passando aqui esse produto. Eu nem conheci esse produto aqui. Como é que ele chama? Ele é o Synergy. O Synergy. Ele vai criar uma proteção e uma repelência à água. Ah, então quer dizer que agora a água, quando bater aí, ela vai criar tipo aquele do vidro, aquele da Wurt, né? Olha isso aqui. Vitrificação. Não, e a cor que ela ficou? Parece que pintou a Kombi. Olha isso. Depois de polir ela, molhamos ela com o shampoo, né? Tiramos lá todo o excesso da cera. Agora estamos passando isso aqui. Olha isso aqui. Não, e a frente dela? A frente ficou muito boa. Essa parte aqui ficou muito boa. O branco estava muito fosco. O branco estava muito apagado. O branco estava muito apagado. Agora realçou, agora ficou top. E esse produto é cheiroso, hein? E bom. Cheiroso e muito bom. Daqui uns 20 minutinhos nós vamos fazer o teste. Ah, tá. Daqui uns 20 minutinhos a gente passa uma água depois nela, né? Um pouquinho aqui na lateral para ver. Eu quero se não água, só para ver. Chegou um pinguinho d'água para ver se ela vai... Para polir ou não. Oh, aqui, e aqueles corridos que tinha aqui do lava jato, já não tem nada. Já viste? Desapareceu todinho. Oh, aqui também tinha, estava cheio. Agora não tem nada. Ficou bom, hein? Praticamente ele já absorveu bem. Vamos fazer o teste aí para ver se a água vai... Pegando a água aí, ó. Ixi, olha isso. A água não para. Oh, olha isso. Caraca. A água não para mais. Nem na roda, olha isso. Olha isso. A água não para mais aqui, ó. Rapidão ela desce, olha isso. Que top, hein? Já absorveu o produtozinho. Ficou bom, hein?
Não, ficou outra coisa. O branco, agora é branco. Ela tava amarela, não tava branco, tava amarelo. Essa parte aqui do... principalmente das portas. Deixa eu ver essa parte aqui. E essa parte aqui é que tava mais suja, era essa parte aqui dessas portas do salão. Quando a gente usa mais. Mas agora ficou bom. As rodinhas também. Aqui atrás também tava bastante sujo. Principalmente o para-choque trazer que tava mais sujo. Agora não, agora tá branquinho. E agora para finalizar, vamos passar aqui o pretinho aqui na roda, ó. Tudo lavadinho. Ó, já tá pronta aí a calda. Pincelzinho. Petróleo puro. Petróleo sem ser refinado. Esse aí, né? É. Olha como é que fica. É, vai ficar mais legal para que secar. E como a roda é preta, mesmo que toque no preto, não tem problema. É a vez que quando eu passo no meio também. Aí não tem, não dá nem para ver. Mas não fica top. E ela meio que parece que passa, parece que ela, a borracha parece que já absorve ela. É, ela, né? Parece, ela parece que é uma borracha líquida. Então... olha aqui esse tapete aqui, eu passei nele de manhã. Entendi. Parece que ficou novo, olha isso. Tava meio cinza. E absorveu. Olha que top, hein? Ficou sequinho. Seco e hidratou e deu cor para ele. Uhum. Ah, isso é um fundo de um garrafãozinho de 5 litros, né? É. A gente aproveita tudo. Não, tem que inventar a coisa. Essa parte sim, eu vou deixar agora você dar uma resinha. Aí a gente já passa depois nela. Uhum. É, mas ainda, como é o que tu falaste, né? A Kombi, como o pneu dura bem mais, sei lá, 5, 6, 7 anos pode durar um pneu, quanto mais a gente hidratar ele, a chance de ressecar é menor. Não, ficou limpinho isso aqui. Assim, vendo na terra de aqui, não gruda nada. E absorve bem, você hidrata bem. Olha isso. Repele a água também. Uhum. Olha como é que a calotazinha também ficou bonita. Com um espelho. Mostra lá, Marco, qual é o segredo desse aí. Faz a cabeça lá dentro pra você ver. Tô sentindo aqui já. Esse cheirinho é bom, hein? Nossa, cheirinho é bom, hein? América, condicionado. Onde é que eu comprei? Isso aqui não conhecia, não. Faça você mesmo. Que top, hein? Trabalho rápido e faça menos 5 minutos. Que cheirinho bom que ficou, hein? Saindo aqui já da casa do Marlos, ficou um brilho essa Kombi, hein? Essa Kombi agora tá como ela nunca teve. Eu acho que nem quando a gente comprou ela, ela tava brilhando tanto agora. Ficou muito top. Como eu falei, esta é a segunda vez que eu... na verdade aqui quem fez a maior parte do trabalho foi ele, né? Eu só ajudei e gravei. Mas a primeira vez que eu fiz em casa... ficou também bom, né? Mas eu não tinha feito com tanto detalhe como ele fez aqui. Ele tem mais experiência, os produtos são outros, a máquina é outra. Ficou muito melhor, ó. A bichinha ficou lisa, lisa demais. Agora eu já fiz um vídeo mostrando, eu fiz um 360 aí na Kombi. Ficou muito bonita mesmo, só tenho que agradecer aí por essa força, ó. Eu cheguei aqui, eram... não eram 10 horas ainda, não. Faltavam uns 10 minutos. Agora são 13h30 da tarde, 15h30, então nós levamos. Vamos colocar 9h30, 10h30, 11h30, 12h30, 1h30, 12h30, 13h30, 6 horas. Mas também nessas 6 horas nós também sentamos ali, almoçamos junto. Ele até fez um churrasco ali e tudo. Então, muito obrigado aí a ele, à esposa também, que deixou aqui a combinha zero, pronta para a expedição. Agora vou passar em casa, vou tomar um banho, vou lá. Ui, vai vir chuva, vai vir chuva. Já vamos fazer o teste. E ainda vou aproveitar para passar isso aqui nos vidros, ó. Esse produto que eu tinha aqui, que ele também faz a mesma, tem o mesmo efeito que ele colocou aqui naquele produto da pintura. A água bate e não segura a água. Vai embora. Então vou passar isso do lado de fora. Eu tenho outro que ele é muito cheiroso também e dura muito. Eu não quero mentir, mas esse produto aqui só deve ter uns 3 anos. Aqui, ó, ainda falta um pouquinho. E esse aqui também tem uns 2 anos. E olha como é que ele está, cheio ainda. Eu vou passar ele aqui do lado dentro, esse aqui é para não embaçar do lado dentro e tem um cheirinho muito bom, e esse aqui é para passar pelo lado de fora. Então chegando em casa já vou fazer isso, e agora a Kombi fica top para encarar essas estradas do Mato Grosso do Sul, do lindo MS. Mas tu podes pensar assim, ah tá, mas tu foste fazer isso agora antes de andar com a Kombi no chão, isto é feito isso depois. Então eu também pensei isso, mas depois o que é que eu pensei? Se eu fizer isso agora, quando eu voltar para limpar, para lavar ela, vai ser muito mais fácil. Porque como vou esse talento todo, vai ser bem mais fácil, porque a sujeira primeiro não vai grudar tanto, vai sair com mais facilidade.
E depois, quando for para lavar, é só bater uma água que sai tudo. Então, passar em casa, dar comida à Pants, brincar um pouquinho com ela, andar com ela ali, e se calhar eu já vou levar ela. E vamos apanhar chuva. Eu vou, antes de eu chegar em casa, vai ter chuva, porque o céu para aqui, ó, tá negro, preto, olha isso aí. Já havia até raios. Eu acho que vou ter que parar antes para passar esse produtozinho aqui no vidro. Senão vou apanhar chuva. Acho que vou parar agora aqui, ó. Parar aqui nesse cantinho para passar o produto. Ligar aqui os quatro piscas. Vou parar aqui, ó. Deixa eu passar já aqui o produto antes que seja tarde. Depois de chover, não adianta. Vou parar aqui bem no lugar do ônibus. No lugar não, vou parar um pouquinho mais à frente. Aqui, ó. Quatro piscas ligados, luzes ligadas. Passar aqui o produto e o pano. Produto passado com sucesso do lado de fora, eu vou passar aqui do lado de dentro, ó. Passar isso aqui. Ele é muito cheiroso, ó. Pronto. Isso aqui vai ajudar a não embaçar quando fechar todas as janelas. Que cheirinho bom, hein? Oh, que coisa boa, hein? Eu sempre falo, a casa pode ser pequena, mas se ela for uma casa limpinha, simples, ela pode ser simples também, mas se ela for limpinha e cheirosa, não tem como querer não morar nela. Tá vontade de dormir já aqui hoje aqui dentro da Kombi. E apesar de não termos lavado ela por dentro, fiz ela por fora. Mas ficou muito bom, hein? Olha isso aqui. Além de passar aqui, vou passar também no quebra-vento, ó. E nesse quebra-vento também. Agora pode vir chuva. Agora pode vir chuva que estamos preparados. Pronto. Partiu. Como já era de se esperar, a chuvinha chegou, ó. Ainda bem que eu parei ali para colocar aí o produto, olha só a diferença agora. A chuva não para, olha isso. Tanto de um lado como do outro. 2 metros, vira à esquerda. E chegamos em casa com muita chuvinha, hein? Olha isso aqui. Mas como o Marcos falou, olha isso aqui. A água não segura na lata disso aqui. Que top, hein? Acho que a Kombinha nunca tinha apanhado isso na lata. Olha que isso. Ficou bom demais. Ficou chique demais. Tá louca pra apanhar chão agora, lama e pó. Vamos ver se a Pantera tá aqui ou não. A Pantera nem veio, tá chovendo, né? Vamos ver se ela vai aparecer aqui. Oi, neném! Uhul! Cheguei! Pobrezinha, ficou quase o dia inteiro em casa sozinha. Olha ela e o bubinha na boca. Ela e o bubinha dela. Esse aqui é o bichinho, o bubinha, né? O bubinha foi pro céu, né? Lá em Portugal. E ela encarnou nesse bichinho. Então ela sempre que vem esperar, vem com o bubinha na boca. Esse era o boneco do Buba. E ela sempre que nos espera aqui. Não sei o que aconteceu, que ela sempre que nós entramos em casa, ela vai buscar esse bonequinho, que era do nosso outro cachorrinho que faleceu. E ela vem com ele na boca. Eu acho que o Bubinha encarnou aqui, que ela fez amizade com o Bubinha. Ela conheceu o Bubinha e brincou com o Bubinha lá em Portugal, né? Então, esse aqui é o Bubinha, que encarnou no bichinho e é amiguinho dela, né? Ninguém pode mexer nesse bichinho. Ela gosta que eu alongue ela, ó. Ó, o que é que ela gosta? Ó, a pontinha do rabo abanando lá. Ela gosta que eu estique ela aqui, essa mão, essa perninha, esse braço. Vai, solta o braço, mulher. Isso, ó. Olha ela abanando a pontinha. Ela adora alongar. Ela é muito espertinha. Vamos papar, Pants? Bora, vamos papar. Meu bichinho vai... Dá beijinho. Esse bichinho adora dar beijinho, né?
Será que ela é muito queriducha? Ó, o bubinha. Esse bubinha é meu. Esse bubinha é meu. Esse bubinha é meu. Vai, pula por cima da cama. Pula por cima da cama. Essa cama é só dela. Ô, chuvinha boa. Essa caminha só dela, ó. O buba, a girafinha que é o filhote dela, ó. Posso apanhar a girafinha? A girafinha é minha. A girafinha é minha. A galinha é minha. A galinha é minha. Eu vou brincar com a galinha. Eu vou brincar com a galinha. Ó, a galinha é minha. A galinha é minha. Não, a girafa, a girafa, a girafa. A girafa é minha. Uhul! Põe a galinha! Bora tomar um banhito e papare! Uhul! E depois de um belo banho, devidamente com o uniforme já da primeira expedição de 2018, agora o que é que nós vamos fazer? A chuvinha ainda não parou por aqui, mas já está bem mais leve. Molhou a toalha da pantera e tudo ali. Joguei um gelo aqui da geladeira, já derreteu. Chuvinha leve, mas o que é que eu vou fazer aqui? Já estou passando aqui um pano no estufado. Vou aproveitar também para limpar aqui. A pantera já não sai daqui. Ela não perde viagem. Ó, o pano. Já passei aqui uma vez. Vamos ver se a água tá boa. Como é que tá aqui a água? A cor da água. Olha isso. Já tem um caldo. Olha a cor do caldo. Já tem uma corzinha esse caldo. Ó. Já ficou castanha. Ultimamente tem feito muito pó aqui. Muito vento. Eu sempre deixo aqui a Kombi aberta durante o dia para ela arejar, mas mesmo assim sempre entra um pó, apesar de estar sempre limpando. Então, basicamente, eu só uso água, mas tem lá um produto que o Marlos falou que é muito bom. Deixa eu ver se eu até tirei aqui uma foto. Esse aqui, ó. Ele falou para eu comprar esse produto aqui. Que compra no Açaí. Ele é muito bom, que ele remove, ó, nova embalagem, não contém ácido, amônio, cloro, soda, solvente. Flotador, tira limão. Rende muito, então vou comprar esse aqui, falou que é barato e que ajuda muito a desencardir. Ele usa muito, que ele lava o táxi dele praticamente todos os dias e aquilo ajuda muito. Então eu basicamente, como não tenho aquele produto, eu só uso água e com isso aqui. Futuramente eu vou comprar aquilo ali e vou passar aqui. Vamos ver como é que está já a cor aqui da água. Então aqui está ok, agora vou passar aqui, vou começar a limpar aqui dentro os móveis. E aqui o banco também está a pantera. E vou organizar aqui para deixar já a Kombi limpinha por dentro, pronta para a expedição. Depois é só carregar, colocar aqui comida, roupa, combustível e seguir viagem. Alguns minutinhos depois, deixa eu abrir aqui o nosso guarda-roupa. Ah, agora sim, eliminar aqui um pouco. Praticamente já limpei a Kombi toda por dentro e agora vou mostrar o óleo que nós costumamos usar aqui na Kombi. Muitas pessoas não concordam, mas eu tenho aquela teoria que é assim, quando tu escolhes um profissional para mexer na tua Kombi, seja na tua Kombi, seja fazer alguma coisa para a tua casa, seja um profissional de educação física como eu e a Michelle, que prescrevemos um treino, seja de emagrecimento, seja com foco em ganho de massa muscular, tens que acreditar nesse profissional onde tu vais. E eu, como nós vamos, eu e a Michelle, né, nós vamos no Faraco, nós acreditamos no trabalho dele. Então ele já faz há muitos anos, né, na verdade ele há muitos anos que já trabalha com esse óleo e ele recomenda que é um óleo para moto, esse móvel, 20-54 tempos. Muita gente fala que esse óleo é para moto, mas porque é que ele usa? Basicamente, resumindo, quem nos falou também foi outro amigo combeiro, o Betão, e ele falou que é o seguinte, esse óleo aqui 20-50 ele é para moto, 4 tempos. Então, porquê que ele serve para a Kombi? Porque a moto, por exemplo, a nossa Pop, ela é refrigerada a ar. É uma moto que o motor vai a altas temperaturas. E esse óleo é justamente para isso. E esse motor, o nosso, é um motor boxer, é um motor a ar, a temperatura dele vai lá em cima. Então, esse óleo aqui é bom justamente por causa disso. Como é um motor que ele não circula água dentro dele para fazer o arrefecimento, é um motor que vai a altas temperaturas e esse óleo aqui encaixa-se muito bem. Então, nós usamos aqui esse óleo Mobil Supermoto Mineral 20-50 para 4 tempos. Usamos também aqui o Militec 1. Essa garrafinha serviu para 2 vezes e compramos aqui um óleo de freio para garantir. Estava finalizando a arrumar aqui as coisas no cofre aqui da Kombi, colocando ali o óleo que sobrou. Nós sempre compramos 3 litros e a Kombi, como só leva 2 litros e meio, eu sempre guardo meio litro, que é para depois completar mais ou menos quando der uns 2.500 km, eu coloco um pouquinho, que ela sempre gasta um pouco de óleo, não tem como. E pensei assim, bom, vou dar aqui uma olhada para ver como é que está aqui o óleo de freio, porque a última vez que eu vi ele estava bom, mas deixa eu dar aqui uma olhada. E na hora que eu vou abrir aqui, olha só, por curiosidade, como é que está aqui o óleo de freio?
tá lá embaixo. Não tem nada, zero. Olha, se eu não vejo isso aqui, podíamos ficar sem freio no caminho. Por isso que a Kombi, temos que ficar sempre atento a ela. Não tem como. A combinha, ela não tem... Deixa eu ligar aqui outra luz, pra ficar bem melhor, ó. Essa luz é boa. Ó, ela esticou. Agora dá pra deixar ela aqui. E ela vai dar luz pra lá, ó. Isso mesmo. Ó, que boa que é a luz, que ela tem um ímã. Aí eu consigo fixar ela aqui. Então agora eu vou completar aqui, porque a coisa tá feia, ó. Ó, praticamente tá sem óleo aqui dentro. Eu acho que vai levar a minha garrafinha toda. Eu tinha comprado outra por prevenção. Praticamente a garrafinha aqui tava vazia. Chincheira. Pronto. Ok. Agora completei, bichinho, hein? Deixa eu dar uma freadazinha pra ver se ela dá uma... Ó, isso é um ar, ó. Tô pisando aqui o freio, ó. E eu pisar aqui, ela sai o ar que tá nela. Ah, agora ficou o freio bem em cima, hein? Tá doido. Olha como é que sai as bolinhas ali de dentro. Não sei se vai dar pra ver aí na imagem, mas quando eu carrego aqui, ó. Ó. Ficou top demais. Ixi, a tampinha tá toda suja. Não faz mal. Sempre vai apanhar a terra aqui embaixo. Só é importante esse suspirozinho aqui estar livre. Então, deixa eu fechar aqui. Pronto. Pronto. Fechado. Tem que comprar também uma tampinha para aqui que não tem. O nosso tapete aqui original nos ajudou, que ele está partido aqui no meio. E agora o freio está bem em cima. Ixi, agora ficou bom. E praticamente fiquei sem óleo aqui de reserva. Vou ter que encher aqui essa garrafinha agora para levar. E aí, Panteruxo, só na boa aí? Aí você pega um morrão ali. Passa uma paçoca aí pro Ivo.